Eu mostrei esses dois brinquedinhos pra vocês, gente, que era da minha filha, que ela brincava, né? Que ela invertia a hélice e batia. Ó, tá? Apesar que é 5 volts, porque esses são 3 pilhas, né? Ó, ó. Solto. Tu bate, fica reto e faz realmente, velho. Beleza, viu? Pix pelo compartilhar.